Cartela no ar, por favor. Vamos conferir os resultados. Grupo A2, terceira rodada. River 1, Juventude 0. Altos 3, Motoclube 1. Sinop do Mato Grosso 1. Santos do Amapá 2. Baré 1. São Raimundo de Roraima 0. Classificação. River lidera com 7 pontos. Em segundo, Altos tem 6. Em terceiro, Baré de Roraima tem 5. Quarto, Juventude do Maranhão, 4. Em quinto, São Raimundo de Roraima, também 4. Em sexto, o Santos tem 3 pontos. O Motoclube tem 1 ponto. E o Sinop do Mato Grosso, nenhum ponto. Próximos jogos. Sábado agora, 3 da tarde, tem Juventude do Maranhão contra Altos, no estádio Pinheirão, lá em São Mateus do Maranhão. Motoclube River, no estádio Nozinho Santos, lá em São Luís do Maranhão. E tem mais, Baré contra o Sinop no estádio Canarinho em Boa Vista, sábado também. E domingo, São Raimundo de Roraima e Santos do Amapá no estádio Canarinho em Boa Vista. Após o jogo, o repórter Vitor Costa, da River TV, entrevistou Flávio Araújo. Professor, depois de um jogo onde a gente saiu com um gosto de derrota jogando dentro de casa, apesar do empate, hoje a gente sai daqui comemorando os 3 pontos. O que aconteceu nesse jogo que fez com que o River saísse com essa vitória? Olha, jogo muito disputado, né? Se esse grupo se você selecionar desse grupo 2, 4 melhores equipes no atual momento, River Juventude faz parte desse grupo, certo? Então, quando duas equipes fortes, de qualidade, se confrontam, então é jogo difícil, né? Pode dar o River, pode dar a Juventude, pode dar empate, porque os dois times são bons, os dois times procuraram o jogo, os dois times procuraram se impor. E nós começamos um pouquinho mal, mas depois recuperamos no primeiro tempo, igualamos, começamos a criar um pouquinho mais já no final, após a parada do árbitro, correto? No segundo tempo, o jogo continuou, tivemos uma grande chance, eles tiveram uma grande chance. No segundo jogo, no segundo tempo, começou também do começo ao final disputado. Nosso time foi muito organizado na hora de marcar, na hora de fechar, na hora de contra-atacar. Tivemos alguma dificuldade na criação, na construção, que o time dele também marca. O Carlos Ferro está fazendo um grande trabalho. Enfim, foi um grande jogo, resultado merecido. Nós se entregamos do início ao final e conquistamos essa vitória importantíssima, que agora, nesse momento, nos deixa na primeira posição isolados. O senhor falou sobre essa liderança. A gente sabe que são 14 rodadas, mas ao final desta rodada nós somos o líder. Quanto que isso é importante para o time nesse início de trabalho? Olha, dentro do nosso planejamento, né? Porque quanto mais cedo você garantir uma classificação, é melhor. Nas rodadas finais, você poupa jogador que está com contusão, você com jogadores com 2 cartões amarelos. Por isso nós estamos nessa pegada aí, sabe? Nosso planejamento é difícil conseguir, mas nós estamos no caminho. Quanto mais cedo nós atingirmos um número de pontos que nos garante uma classificação, nós vamos em busca disso.